Mata em equipe. Operadores, fogo tá liberado. A gente tá na liderança. A gente perdeu a liderança. Jogando granada de luz. Tomamos a liderança. Granada! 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 Corre! Granada! Eu ainda não morri. Clarão lançado. Tô contigo! Tratando em mim aqui! O inimigo tá ganhando terreno! Para eles! Pra cobertura! Yeah.
te culpo. Indo pra lá. Clarão lançado. Eles mobilizaram um guardião. Inimigo, contato! Recarregando! Trocando o pente! Granada!